now. My future needed clarity, so I could see how you react. Salve rapaziada, beleza? Começando aqui mais um vídeo no canal, certo? Então já vai deixando o like, já se inscreve no canal, ativa o sininho para não perder nenhum vídeo do canal, certo? E galera, eu vou deixar meu Instagram aqui na descrição do vídeo, já segue eu lá, que lá vocês vão acompanhar tudo lá. E sempre quando tem playlist eu faço enquete para vocês mandar as músicas que vocês querem que eu toque no som da Saveiro, certo? Então tamo junto, é nóis. E galera, o vídeo de hoje, vou gravar aí mais uma playlist aí de mega funk especial dos DJs, certo? E mano, fiz um vídeo, dois vídeos já sobre isso, né? Vídeo assim tocando os mega que os DJ pede pra tocar, né? Pra ver como é que fica aí no som, certo? E mano, tá dando bastante resultado. Tem bastante DJ lá me chamando no Instagram pedindo pra mim gravar os mega funk deles, certo? Pra eles verem como é que fica aí tocando no som automotivo, né? No caso aí no som da Saveiro. Porque eu acho que também eles curtem o canal, né? Curte a Saveiro, curte o som também. Então eles querem ver como que fica tocando no som, certo? Então eles estão mandando mensagem lá e eu tô baixando os mega deles. Inclusive vocês aí que são DJ, que estão vendo o vídeo, se quiser que toque algum mega de vocês, me chama lá no Instagram, que daí eu vou estar trocando uma ideia com vocês lá, certo? Então é isso aí, rapaziada. O vídeo de hoje vai ser esse aí. Saveiro já tá aí preparado aí pra gente começar a tocar a playlist, certo? Mano, tem um cachorro aqui. Tá aqui em volta aqui da Saveiro. Fiquei até meio assim dele vir mijar no pneu. E aí, doguinho? Beleza? O que você tá fazendo aí, cara? Mano, tava gravando ali agora sentado. Ele passou bem devagarzinho aqui, ó. Aí fiquei pensando, pô, será que ele vai mijar no pneu da Saveiro? Não, né? Aí é foda, né, rapaziada? O cachorro tá bem de boa ali. Mas é isso aí. Vamos começar aí a playlist, certo? Aí, rapaziada, vamos começar com o primeiro mega funk. Esse é do DJ Roça, certo? Vamos dar o play. André Roça. Aí rapaziada, vamos pro próximo mega funk. Esse mega é do DJ Davi SC, beleza? DJ Davi SC. I'm not afraid to die.
Rapaziada, vamos pro próximo Mega Funk. Esse é do DJ Eberton RGS, certo? Vamos dar o play aí. Diretamente de São Francisco de Paula para todo o Brasil. Esse Mega Funk que tocou agora é o famoso Mega Funk Tundum, né galera? Acho que todo mundo aí conhece, certo? Então vamos pro próximo Mega Funk aí. O próximo é do DJ Augusto SC, inclusive é um camarada meu. Ele fez esse mega exclusivo pra mim, certo? Exclusivo da Saveiro, beleza? Vamos botar pra tocar aí. Criticado por uns, admirado por outros, Saveiro do Marne. DJ Augusto SC, em especial, Saveiro do SC. Copinha não, Jaguara. Vamos pro próximo Mega Funk, galera. Esse é do DJ Anderson Luiz, certo? Vamos dar o play.
Aí rapaziada, vamos pro próximo Mega Funk. Agora tá querendo abrir um solzinho aí, ó, pra ajudar nós aí na gravação. Vamos pro próximo Mega Funk aí, galera. Esse aí é do DJ Adriano SC. Beleza? DJ Adriano SC. Rapaziada, vamos pro próximo Mega Funk. Esse é do DJ Kawan SC, certo? Rapaziada, esse Mega Funk é do DJ Jonathan Felipe. Ele fez aí junto com o DJ Dennis, né? Todo mundo acho que conhece aí, DJ Dennis, certo? É, esse Mega Funk ele lançou agora essa semana e mano, ficou top pra caramba. Vou botar aí pra tocar um pouco aí pra vocês ver como é que ficou, certo? Rapaziada, esse aí foi o vídeo de hoje, certo? Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo, mano. Ficou bem massa. Tocou uns Mega Funk aí bem diferente, né? Um do outro aí. E, mano, pra vocês aí que são DJ, que estão vendo esse vídeo, que querem que toque algum Mega Funk de vocês aí na Saveiro, mano, me chama lá no Instagram, certo? Me chama lá que a gente vai trocar uma ideia lá, beleza?
Então é isso aí, pra quem tá chegando aí agora também, me segue lá no Instagram, que mano, lá eu posto tudo que eu faço lá pra vocês. É, inclusive quando tem playlist eu peço pra vocês comentar lá, pra mim tocar aí no som da saveira, certo? Então é isso aí rapaziada, se inscreve aí no canal, deixa o like, ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo do canal, certo? Tamo junto, é nóis e até o próximo vídeo. Valeu, fui! Take it slow.